Fala galera, beleza? Gallimano aqui trazendo pra vocês mais um videozão insano aí, rapaziada, de Forza Horizon 5, galera, naquele pique, balangando Mike Amendoim na boca do Banguelo que tá aqui com nós, tiozão. Então, rapaziada, o bagulho é o seguinte, hoje nós vamos fazer uma trilha assombrada de Titan, mano. Tamo com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ou é 9, rapaziada? 9 caminhonetes assombradas e fazer essa trilha. Então você que não é inscrito, seja muito bem-vindo, se inscreva no canal, já vai deixando o seu likeão, vamos bater 2.500 likes nesse vídeo, quero só ver, rapaziada. Então, mano, já vai puxando, quem vai puxar a trilha aí, mano? Quem é que vai puxar? O Tony. É o Tony, então dá um salvão feminino aí, todo mundo aí, rapaziada. Opa. Opa. Vai, galera, dá um salve aí, animado aí, vai. Aê. Então puxa aí, Tony, o rolê aí, que eu tô assombrado aqui, já tomei 2 scoops de pré-treino aqui, tô tremendo que nem vara verde aqui, isso é louco, vambora. Vai aí, ó. Aí, encosta no... Faz de duplinha aí pra ficar mais bonito aí, tá ligado, mano? Um peão, tá ligado? Entendeu? Tem que esperar a estrada engrossar aqui. Ah, verdade, mano. Esperar a estrada engrossar. Acabou de chover aí, galera. O chão tá molhado aí, entendeu? O bagulho tá louco. Vai escorregar aí. O chão tá molhado e tá subindo poeira, mano. Vai entender, né, mano? O bagulho é louco. É só no Forza aqui essas coisas. Forza é realismo, né, mano? É realismo aí. O chão molhado subindo poeira aí. Pô, né? Tá longe aqui. As fazendas aí, maluco, Você é louco, sítio da minha tia. É a trilha do Rei do Gado aí, vai ser o nome desse vídeo aí, o Rei do Gado aí, a trilha do Rei do Gado. Nossa senhora, não para não, esse carro aqui, ele não para, ele não acelera, ele não vira. É a trilha do Rei do Gado aí, de Nissan Titan, mano, vai chamar esse... Ô, esse carro é veloz, hein? Nossa, rapaziada. Você é louco, pelo amor de Deus. Nossa. E detalhe, não freia não. Não freia. Ela não freia não, ela vai deslizando. Ela não freia e não vira. Nessa velocidade. Ô, galera, pra que vocês se amontoam tudo assim, mano? Não precisa disso não. Não para, ele só para quando você bate no amiguinho. Os caras só. Os caras querem estar um dentro do outro aí, isso é louco, mano. Aí. A trilha Essa é a trilha do Banguela aí, do Rei do Gado aí. Nossa, que lugar da hora, maluco. Isso é louco. Então, eu vim aqui só no embalo. Eu também, eu banguelei o carro aqui, mano. O carro descendo aqui. Na banguela, mano, tá ligado? Descendo na banguela. Fiquei sabendo que o banguela... Fiquei sabendo que esse banguela aí, ele gosta de comer um pé de moleque aí. O cara é pesado esse, mano. Os caras tá descendo na banguela aí, ó. Pessoal do vídeo tem que ajudar a comprar uma dentadura pro banguela. É verdade, galera. Rapaziada, vamos dar bastante like nesse vídeo aí. Se inscreve no canal, que nós precisamos de juntar dinheiro aí pra comprar uma dentadura pro Banguela aí, mano. Meu carro novo também, que ele botou ali. O Banguela poder comer o amendoim dele sossegado, entendeu? É, rapaziada, tem que esperar aí, mano, que ajudar o Banguela aí, né, Banguela? Fala pra rapaziada. Você é louco. Deixa um espaço aqui no vídeo pra você fazer seu apelo aí pra rapaziada aí. Fala aí, Banguela, o que você tá precisando aí. Mano, eu vou deixar meu Pix, então vai passar aí na tela pra vocês doarem R$5 pra mim pôr meus dentes novo. É isso aí, rapaziada. O Banguela aí, ele foi... Ele comeu a carne podre lá, caiu os dentes dele tudinho, mano. Aí agora ele... Agora ele tá aí fazendo... Ele tá aí fazendo esse pedido aí pra vocês aí, entendeu? Espero que vocês se sensibilizem aí com a condição do Banguela Relation aí. E ajudem ele aí, né, rapaziada? Que ele chupou... fazer igual no programa dele, Ana, reconstruindo a pessoa. É, reconstruindo o Banguelo. Vai ter um dia de princesa aí, o Banguelo. Sai daí, doido. É louco, vai fazer o cabelo. Caralho, Banguela, para de acelerar tudo aí, doido. Calma. Não dá, cara. Ele não acelera, ele não freia, ele não vira, ele não faz nada. Olha aí, ó, mas é o seguinte, mano. Agora já dá pra... Agora, ó, cuidado pra não quebrar o negócio aí, Banguelo. Você é o rei de... O destruidor aí, ó, o Banguelo. O cara é o destruidor aí, ó. O cara reclama com a Microsoft. Ele quebra até tudo, os dentes, tá maluco. O cara quebrou até os dentes dele. Imagina o cenário aí, mano. Você é louco. Olha lá, ó. O cara... Os caras quebram tudo. Trator, cerca. Não tô entendendo aí. Meu carro é rosa, mano. Ele tá com frescura. O Banguelo é... Hoje em dia, porque ele chupou muito amendoim, esquecendo de escovar o dente, rapaz. É tá louco, mano. Chupando amendoim. Falaram que o Banguela aí palita o dente com um espinho de peixe aí, esse mano aí, você é louco. O Banguela ficou mordendo o caroço do abacate aí e ficou Banguela aí, ó. Aí, ó, passa de... Anda de duplinha aí, galera. Vamos andar de duplinha aí, mano. Duplinha, vai. Vamos ver se vocês conseguem. Eu vou andar do seu lado. Vai pro seu lado, Rio. Quem que vai vir de duplinha comigo aqui, mano? Vou andar de duplinha aí, mano. Aí, ó. Mano aqui do meu lado aí. Ó o John Vlogs. Nem sabia que o John Vlogs jogava fora. Ó, tem uma caminhonete atravessada aqui, ó, no meio da rua aí. Ô, vai mais devagar aí, mano. Mais devagar, né? Tá tudo pra trás aqui, rapaziada. Eu tô indo a 50 por hora, viu? É, não, mas os caras que tá comigo aqui tá embaçado. Os caras não conseguem andar de duplinha. Eles vão batendo no outro aqui, mano. Os caras é difícil. Não, agora bora, pode acelerar. Cadê minha dupla? Pode acelerar aí, rapaziada. Agora 30 por hora também não dá, né? Nós uns 80 aí. Não, o cara fala, cadê minha dupla? Ele tá lá do outro lado da floresta. Ó a toleira aí agora, ó. É, esse lugar aqui é da hora, hein, maluco. Tá quase apolando o meu carro aqui mesmo. Qualquer coisa o Banguelo come essa lama aí e vai endurecendo na boca dele aí, mano. Pra não passar por cima aí, cê é louco. Bem flomeado. Ele já comeu muitas coisas piores. Tá louco, fiquei sabendo que o Banguelo caiu de boca nesse barro aqui, por isso que ele perdeu os dentes dele, mano. Você é louco. Mano, eu vou trocar meu nome dele aí. O cara vai trocar o nome dele aí, Banguelo. Eu vou trocar meu nome da Folha da Noite de volta, na moral. Mas por que que seu nome é Banguelo, ô Banguelo? Por que que é Banguelo? Porque é o nome do dragão, mano. Dragão. Do... Dragão do Como Criança Dragão. É. É Banguelo? É, o Fúria da Noite é o Banguelo. Fúria de Noite. Ô, Gali, vou te resumir, Gali, que nem aqueles caras colocam Vegeta, Corraco, essas coisas, sabe? Ah. É, só que ele não é de anime, porque eu sou não, brincadeira, mano. Entendi, mano. Vá pro lado, Gali. Quero só ver onde que o mano tá levando nós aí. Eu acho que ele vai roubar nossas caminhonetes e tudo aí, mano. Eu acho que ele vai levar nós na trilha da mata. O cara tá meio estranho, ele levando nós pro mato. Ô, Gali, tô te levando... Que é essa, Biel. Lembrando aí que se a trilha for boa, o Biel vai ganhar um dog do Pintado aí, mano. Eu? Biel vai ganhar um dogão. O dog do Pintado aí, o cara faz cachorro quente resfriado e passa um purê com o dedo, mano. É louco. Pede pra ele fazer um especial X2, duas vezes mais catarro. Vai comer um X catarro lá. O Tony que vai ganhar. O Tony que gosta de levar Pintado. Cê é louco, mano. X-catarro, isso é louco. O cachorro quente dele, em vez de colocar batata palha, ele coloca aquelas cacas de nariz dura, mano. Suor daquele sai do nariz, tá ligado? Falaram que o queijo ralado é o pé ralado dele, rala o pé assim, ele rala o pé. Nossa, velho. Ele rala o pé dele no cachorro quente. E coloca em cima. Sabe quando o pé tem aquela casca branca? Então ele raspa e bota. Você é louco, ele passa o ralador de queijo no pé assim. Aí o cara volta no cachorro quente dele lá, mano. Você é louco. É, mano, por isso que os clientes dele tem um histórico lá de comer. Você é louco, os caras. Bom, mano, você vai ver ele no iFood, mano. Os comentários tudo assim, comi, tava ruim, me caguei. Não, é 5 estrelas, mano. Adorei o queijo ralado, tá lá, mano, o bagulho. Foi doidão, sei lá. Eu não tô conseguindo nem rir, velho. Ai, meu Deus do céu, mano, eu sou muito idiota mesmo, pelo amor de Deus. Depois dessa daí eu nunca mais vou comer um cachorro quente, com medo de ver alguma coisa branca nele. Tá cê é louco, falaram que a salsicha dele é feita de carne de pombinha, hein? Cê é louco, pesado. Carne de pombinha. Eu até saí aqui pra fora da pista. Ai, cara. Eu fechei os olhos pra dar risada. Carne de pombinha. Carne de pombinha aí, mano. Cê é louco. Pesado aí, mano. Esse Gali Mendes aí Não, tem que tirar uma onda, né, maluco? O vídeo ficar engraçado, tem que contar as histórias do Pintado aí. Mano, mas sabe por quê? Que é o seguinte, esse Pintado aí, esse cara aí, mano, nós foi uma vez lá na comer cachorro quente nele lá e ele tava resfriado, tá ligado? Aí, ele passava a mão no nariz, sabe o que você faz assim, ó? Sabe? Aí ele passou a mão no nariz assim, ó. E aí ele pegou, tava colocando purê no... Não, ele tava colocando purê no cachorro quente, aí caiu um pouquinho de purê do lado, ele passou o dedo e deu um estalado assim no cachorro quente, assim, ó. Eu não comi não, saí fora de lá na hora, mano. Você é louco. Ainda bem, pô. É muito bom. Deixa eu passar um bando aqui, ó. Olha isso que daí fala aí, ó. O dog do pintado aí, meu louco. O cara comeu o cachorro quente do pintado. É o Biel que gosta desse cachorro quente. Esse aí, ó. Qualidade. Essa aqui é a trilha do Biel, do Bananal aí, ó. Do Banana Tropical do Biel aí, ó. Não, esse é do Tony, a banana. É louco, a banana do Biel. Deixa um pouco de banana pra nós, hein, Biel. Cuidado aí, pegar a banana assombrada aí. Biel, pegar a banana do Biel. É, mano. É a trilha do Biel aí, dos Bananal Tropical aí. Você é louco. Você é louco, o Banguela meteu o dente ali na banana aí, né, mano? Você é louco. O Banguela tá tentando morder o acelerador aí, ó. Falaram que o Banguela, ele tem um dente em cima e dois embaixo. Quando ele morde, fecha igual pra quebrar a cabeça a boca dele, mano. Aí eu vou... Mano, na moral, velho, eu vou trocar esse nome pra ontem. Eu vou trocar esse nome pra mês passado, não é nem pra ontem. Meu Deus do céu. Falaram agora fila de dois aqui. Falaram que a boca do Banguela é um quebra-cabeça de duas peças, isso é louco, mano. Pesado aí. Ai, caralho. Pode ficar aqui atrás com tudo, velho, que lá na frente tá uma batedeira. É, eu tô vendo mesmo os caras fazendo bate-bate lá, eu tô suave aqui. Não, tá pior aquele liquidificador lá na frente, viu? Tô tranquilão aqui, mano. Meu carro não fica acelerado aqui na água não, mano. Eu tô aqui, ó, 43, 40, meu Deus. Tá, meu carro tá 80. Morrendo, alguém me salva. 52. Mano, meu carro tá morrendo pra passar de 52. Já passou até um litro aqui. 52 por hora, mano. O Arcade Horizon vai começar. Ó, o meu aqui tá 66, tô mantendo a velocidade. Eu vou sair da água, mano. Onde que esse cara tá levando nós aí, hein? Sei lá, mano. É a trilha do Tony aí, mano. Ele tá levando nós na toca da formiga. Esperar todo mundo subir aí, senão os caras vão bater em mim aí, que os caras tão gulosão aí pra subir. Mano, nunca que vai subir aqui. Nunca vai subir, nunca vai subir. Lógico que sobe, mano, você é louco. Subiu, mano. Não é tão bosta a caminhonete assim também, não. Aí já não ia ser mais caminhonete se não subisse aquilo ali, tá ligado? Onde nós tá indo agora, Tony? Você é louco, Tony, sua voz tá mal baixa, não dá nem pra ouvir direito o que tá falando aí. Ele nem sabe onde nós vai, só tá indo. Mas vai no Canyon assombrado. Cada vez que eu troco de marcha, o carro fica mais lerdo, pelo amor de Deus. É louco aí, mano. É a trilha do Rei do Gado aí, pesado. Ou você aperta a embreagem, o carro diminui o giro. Não, você coloca a quarta, o carro morre, mano. Não precisa nem fazer mais nada. É primeira, segunda e terceira. Quando eu troco de marcha, olha, nem gira o carro, mano. O carro não faz curva, não, mano. Ele não freia. Parece que eu tô dirigindo um Mercedão aqui, mano. Imagina uma Golias com esse carro. Eu vou remover esse carro da minha garagem quando eu terminar isso daqui. Eu acho que o Tony tá levando na... Oh, nossa. Não, Golias com esse carro aqui é 2 horas de corrida. Não, obrigado. Tony tá levando nós pro túnel, né, Tony? Purinho. Você é louco, tá bonito esse peão aqui de Titan, aqui assombrado, hein? Você é louco. Banguela do outro lado. Olha os grelos ali, ó. Meu carro é discreto, mano. Ó, a próxima trilha que vai puxar o Banguela, hein? Quero só ver, Banguela. Eita, puxa. Ah, não, mano. A gente vai ficar tudo Banguela que ninguém. Não, a próxima trilha que vai puxar o Banguela, isso é louco. O Biel foi na trilha das bananas, agora a trilha dos amigos. Não, essa aqui é a trilha do Tony, é a trilha do Rei do Gado, mano. Começou lá nas fazendas lá. Passei o carro. A trilha dos amendoim, mano, eu vou trocar esse nome, aqui. Tá, é pra rally mesmo o carro. A trilha do pé de moleque aí, cê é louco. Mano, sabe o que é o pior? Não tem como eu trocar esse nome na Game Pass. Ai, meu Deus do céu, mano. Meu Deus, esse carro é muito lento, Jesus amado, mano. Ah, tá 150. Cara, eu acho que é a última vez que eu dirijo um carro tão largo assim, tá com um carro de 70 cavalos. Só se tu legal que tá eu e o John aqui fazendo duplinha numa faixa só. Os caras, será que na vida real esse carro aqui é assim também? E ainda tem dois escapamentos atrás ainda, esportivão. 4, né? Na vida real ele anda bem, viu? É? Ah, por que no jogo ele é desse jeito então? Acho que os caras... Não sei, na vida real ele tem um V6, velho. É por causa que a gente tá acostumado com o carro mais grande. Olha o trem, olha o trem aí, ó. Você é louco, o trem passou aí e já carregou os dentes do Banguela tudo de novo aí, você é louco. Ah, eu vou trocar só no Discord mesmo, velho. O Banguela tá mais rico que todo mundo. Deu o dente dele pra fada do dente aí, ó. Tá milionário. Vem, ó, vem na fila, Rian. Eu tô chorando, mano. Nossa, mano. Meu Deus. Batidinha, hein? Não, mano. Ó, aqui. Não tinha bom de ir, mano. Você é louco. Não tinha bom de ir. Eu tive que fazer essa curva aí. Você vai levar nós pro túnel aí, ó. Tá levando nós pro túnel, não pode jogar. Cara, eu nunca mais quero ver esse carro na minha vida, mano. Eu quero dar embora esse carro logo. Esse túnel aqui é mal assombrado, hein, maluco? Nem sei, eu não vou colocar ele nem pra vender. Vou ficar cego na saída do túnel, meu Deus do céu. Misericórdia, olha. Olha, pior que o olho dói mesmo, mano. É, o negócio branco desse túnel é tudo pintado aí, ó. Quero ver onde que essa trilha vai parar no Canyon lá, né, ô Toque? É. É louco aí a trilha do Banguela aí, isso é louco. Nossa, Gali, por que você fez a gente vir de carro original, mano? Parece que eu tô dirigindo uma Kombi. Não, mas é bom que assim vocês andam certinho. Kombi tá mais rápido. Sobe isso aqui? Kombi é mais rápido. É. Ó, oh, mas aqui, aqui acabou a trilha, né? Acabou, né? Ou passa aqui? Exatamente. Aqui passa. Mas se passasse aqui ia ser legal, hein? Não, hein? Acho que se ela fosse tunada, passava. Deixa eu dar uma ré aqui, molecada. Olha os caras aqui, sei lá, os caras. Tá fazendo sanduíche. Tô na embreagem, vamos ver se vai na embreagem. Galera, é isso daí. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí da trilha do Rei do Gado aí, maluco. Você é louco. Tamo junto, é nóis. Fique com Deus aí. Até o próximo vídeo. Valeu.